queridos, a paz do Senhor Jesus, tudo bem? Nós estamos no nosso sexto dia de jejum da nossa semana de consagração para o ano de 2019. Esse vídeo está sendo gravado porque nós tivemos problemas com a conexão da internet, deu um pau aqui na Vivo e nem com o modem 4G, nem com o nosso Wi-Fi, que é uma conexão Vivo Fibra, não deu para transmitir ao vivo, travou, ficou ruim. Então, para não colocar em xeque a nossa qualidade dessa semana de oração, de jejum, eu resolvi gravar e postar aqui no YouTube para você assistir. Então, nós vamos fazer um vídeo curto, contando apenas com a oração e com alguns recados bons, pertinentes e importantes para você. Lembrando que na quarta-feira que vem, você que está assistindo esse vídeo hoje, 19 de janeiro, começa o Projeto Chapecó, quarta temporada. Lembrando que este ano o Projeto Chapecó vai ser focado em estudos bíblicos. Então nós não vamos tratar de outros assuntos que não sejam estudos bíblicos. Ah, mas eu gosto de batalha espiritual, então você vai ter um novo programa durante a semana chamado Na Guerra, que vai ser gravado aqui no estúdio. E também vai ter o Carlo Ribas Live, que é como essa semana de jejum que nós estamos fazendo, que é para bate-papo mesmo, para bater papo com vocês, para conversar, responder pergunta, etc. Então, vão ser três programas que nós vamos ter semanais. Carlo Ribas Live, para responder pergunta e bater papo, Projeto Chapecó, Estudos Bíblicos Inteligentes, e o Na Guerra, que é sobre batalha espiritual. Então, mande temas, né? Mande tema para o Na Guerra. Ah, eu quero que fale sobre tal coisa. Então, mandem temas, que vai ser muito legal para a gente. Vamos escolher os melhores temas e falar toda semana. Então, já vão ser três vídeos por semana esse ano. Que Deus nos ajude que consigamos fazer todo esse conteúdo para vocês. Nunca esqueça de dar o like nos vídeos, se inscrever no canal e aquele negócio todo. Vou colocar aqui, para não perder o costume, as nossas redes sociais, porque é muito importante que você siga a gente, se inscreva, curta nossas páginas no Facebook, Instagram, porque você vai ter o contato maior com a gente fora dos horários de lives do YouTube. Está aqui o nosso Facebook, os nossos Instagrams, também tem um número do WhatsApp para você falar com a gente, quando você tem alguma dúvida, né? Teve aí um irmão, uma irmã, que fizeram um depósito para comprar um curso naquela promoção daquela semana do meu aniversário. E aí, segundo eles, não conseguiam entrar em contato comigo. Gente, é só digitar Carlo Ribas no Google, que aparece tudo. Eu tenho Facebook, Instagram, WhatsApp. Não conseguiram, não tinha jeito de achar. Mas eu sei o que acontece. As pessoas escrevem Carlos Ribas, meu nome não tem S, mas mesmo se você escrever no Google Carlos Ribas, aparece meu site lá, é fácil de encontrar. Então aqui você viu que passou as redes sociais, é muito fácil de encontrar a gente na internet. E também lembrando que nós temos algumas vertentes do ministério. Tem o CETIB, que é a nossa escola de libertadores, você pode estudar online, cetib.com.br. também tem, se você quer convidar o pastor Carlo para ir na sua igreja pregar, num evento, no retiro de carnaval, culto de jovens, culto de senhoras, aqui ó, carloribas.com.br/convite. Também tem os nossos cursos 100% online de teologia e de batalha espiritual, carloribas.com.br/cursos. E a nossa loja, que você pode comprar livros, apostilas, e-books, tudo pela internet, pagamento pelo PagSeguro, boleto, cartão, e vai pelo correio na sua casa, carloribas.com.br/loja. Beleza? Vamos orar então, consagrando o sexto dia de jejum. Amanhã é o sétimo dia, depois da oração eu falo para você o que nós vamos fazer no sétimo dia. Pai, em nome do Senhor Jesus, eu quero consagrar o sexto dia de jejum dos teus filhos, agradecendo, Senhor, por todas as vitórias, testemunhos, por tudo aquilo que eles têm vivenciado, o que eles estão aprendendo, o que eles estão recebendo do Senhor. Muitos estão pela primeira vez fazendo uma semana de jejum, e eu glorifico o teu nome, Senhor, por esses irmãos. Outros estão me acompanhando há muitos anos. Obrigado, Senhor, por esses companheiros de ministério que o Senhor tem me dado, que mesmo não os conhecendo presencialmente, já tenho-os como os da família, porque nós nos reunimos online, pelas lives, pelas redes sociais, e eu já tenho um carinho por eles, como se fossem realmente irmãos da família. Pai, que este sexto dia, o finalzinho do nosso jejum, possa ser consagrado e abençoado por Ti. Muito obrigado, meu Deus. Eu Te louvo, Te agradeço, em nome de Jesus. Amém. Amém? Bom, o que vai acontecer? Amanhã é o sétimo dia, nosso encerramento. Muitos vão jejuar o café da manhã, o almoço, e vão encerrar o jejum aí no meio da tarde. Então, à noite, já não vão mais estar em jejum.
Mas eu vou deixar gravado, eu vou ter que gravar o encerramento da nossa semana de jejum e vou deixar programado para o YouTube lançar, largar isso, às 22 horas pontualmente. Porque eu vou estar pregando amanhã no culto da Igreja Batista Independente aqui de Chapecó. E aí vai ser aquela correria, sair do culto e tudo mais. Eu entrego meu jejum no final do dia, então provavelmente quando eu já estiver no culto lá, já encerrei também a minha semana de jejum. E aí eu não quero ter que sair correndo, vocês ficarem esperando, eu que estaria atrasado. Então eu vou deixar gravado, vou colocar como lançamento, tem alguma coisa assim no YouTube, que ele lança automaticamente às 22 horas. Então amanhã vai ter a gravação com a consagração do jejum todo, abençoando todos vocês por terem passado uma semana de jejum. É legal porque é o fechamento. Você não pode perder o fechamento, né? O que conclui o nosso jejum. É igual você estudar 5 anos numa faculdade e aí não fazer o TCC, não apresentar, não conseguir a formação, a colação do seu grau. Não adiantou nada os 5 anos que você estudou. Então não perca o vídeo de amanhã, porque é importantíssimo, porque é o que fecha o jejum, que consagra o Senhor, vai ser uma grande bênção. Beijo no coração, amo vocês, que Deus possa abençoá-los poderosamente. Não esqueça então de amanhã, estaremos juntos em nome de Jesus. Um abraço e a paz do Senhor.